aí, galerinha, beleza? Tô aqui com mais um vídeo de Roblox no canal, trazendo aqui mais um vídeo de All Stars. Sim, gente, mudou radicalmente tudo, muito tudo mesmo, porque teve um novo sumo, quer dizer, vamos se dizer assim, mudou o mapa completamente tudo, gente, galerinha. E teve um novo, um novo Pulse, né? 7 estrelas aí, deixa eu ver aqui se o Star Pass mudou também. É, gente, ó, 79 dias, então tem aqui reivindicar, aqui você pode conseguir, deixa eu ver aqui, vamos ver, nossa senhora, meu Deus do céu, aqui pra gente acostumar com o novo, né, a gente vai ter que estar acostumando aí, porque aconteceu aqui uma big mega update. Deixa eu ver aqui se a gente acha simplesmente aqui o lugar onde diz atualização, porque essa big atualização nem no, nem no Discord deles avisa o que teve ou o que não teve. Mas vamos já clicar aqui no sumo antes disso, aqui no banner X, deixa eu ver aqui no banner Z, esse personagem já tinha, aqui no banner Y esse personagem já tinha, no banner G, tem o banner G aqui, e no especial sumo, né, porque eu farmei muito Stardust. Então vamos lá, esse personagem aqui, ó, é o Pulse 7 estrelas, vamos ver se eu consigo pegar rapidamente. Meu Deus, tá muito bugado, gente. Ó, o Pulse 7 estrelas. Deixa eu ver se tem outro personagem 7 estrelas. Não, só o Pulse. O Pulse 7 estrelas e muita coisa no mapa. Novos códigos também saiu, gente. Novos códigos saiu. Eu vou estar trazendo aqui um novo código ao longo do vídeo, beleza? Então já vamos deixar o like, compartilhar, se inscrever no canal, porque essa atualização vai vir muitos vídeos aí no canal hoje. Então vamos tentar pegar o Pulse 7 estrelas. Como eu falei pra vocês, gente, tem este bug aí que eu uso radicalmente e praticamente em todos os vídeos. Qual é o bug, Marcos? Eu gasto 150 Stardust em um mundo, depois pulo para o outro mundo, depois pulo para o outro mundo, em 150 eu vou pulando de mundo. Tipo assim, vou falar devagarzinho para vocês entenderem. Ó, se eu gasto 150 Stardust mais o que vem grátis, no caso vem o giro de 10 grátis, e não consigo o personagem que eu quero, tipo o Pulse, eu pego e vou pro próximo mundo, que no caso, se eu tô no segundo, eu vou pro primeiro, se eu tô no primeiro, eu vou pro segundo, e aí vai sucessivamente, ou pro terceiro, claro. Tem que equipar tudo de novo, parece que tem que equipar, tá muito bugado, gente, o jogo, mas eu vou dizer, está extraordinariamente muito lindo, muito perfeito, eu amei. Sim, galerinha, eu amei. Eu vou estar trazendo os novos códigos aí. Eu vou deixar o chat aberto aqui pra galerinha já tá falando, né, desse novo código aí pra vocês, né? Porque aí teve um novo Pulse 7 estrelas aí, um novo Pulse incrível, um novo Pulse sensacionalmente. Tomara que eu pegasse, meu Deus. Se eu não conseguir pegar neste mundo, eu vou pro outro mundo. Mas aí eu vou ter que vamos lá, última tentativa, mais o giro de 1. Vamos lá, Marcos Drummond. Vamos trazer. Skip, skip, skip. Rapidão, Marcos Drummond. Vamos lá, 1. Vamos lá, 2. Vamos lá, 3. Vamos lá, 4. Vamos lá, 5. Rapidão. Era bom que a gente podia apertar para vir tudo, né? De uma vez só. Mas não vem. Tem que estar apertando e vindo em um em um. Vamos lá, Pulse. Por favor, Pulse. Vamos lá. Ainda não colocaram no Discord, no grupo do Discord dele. Ainda não colocaram, gente. Ainda não colocaram. O que eu tô dizendo que não colocaram? Eles não colocaram simplesmente, vamos lá, o livre, que é o grátis, ó, tá vendo que eles mudaram tudo? Deixa eu ver, vamos clicar aqui ainda, no último, ainda bem que eu farmei muito, gente, farmei muito 7 estrelas. Eles ainda não colocaram o novo código ainda, não no grupo do Discord deles. Quando ele colocar, já vou colocar aqui pra vocês, mas eu tô vendo aqui que a galerinha também não tá vendo aí que se eles colocaram o novo código, mas eu vou trazer esse dele. Tem uns 6 bilhões de vídeos e tem o HE Drummond, Drummond lá. Vamos lá, Marcos Drummond, pelo amor de Deus. A probabilidade de conseguir esse personagem, será que é impossível? Será que é difícil? Vamos achar também o banner, né? O banner que avisa qual é o que aconteceu. Aí pronto. O mundo que eu estou, para vocês entenderem, eu tô aqui no sumo. Eita, mano. Ó, eu tô no mundo 2. Tô no mundo 2. Então, aqui tem como você ir pro mundo 1. O mundo 1, né? Ao infinito, mudou também. Story mudou aqui também. Meu Deus, o mapa mudou completamente tudo. Mundo 1, deixa eu ver aqui, vamos lá, mundo 1. Ah, entendi, gente. Agora pode ir pro mundo 1? Só ir reto, vamos lá. Meu Deus, infinito, story, aventura. Aqui é o quê? Aqui é o quê? É aventura? É aventura. E aqui, meu Deus, tá bugado. É, seu amigo, vamos dar salve pra Caleb, né? Vamos lá pro mundo 1, rapidão, rapidão, galerinha. Mundo 1. Vamos pro mundo 1. Como eu tô no mundo 2, eu vou pro mundo 1. Era pra ter o banner, gente, avisando.
E eu tava vendo aqui, galerinha, que simplesmente agora a info tá muito fácil, dá pra solar simplesmente, facilmente. E agora pra chegar no mundo, como é que faz? Ah, tá. Eita, galerinha, esse código que não sai, hein, gente? Estamos esperando o código. Se não sair nesse vídeo, eu vou trazer no próximo vídeo. Mas radicalmente mudou tudo. Nova atualização com nova Big Update. Agora estou no mundo 1, depois tem o mundo 3. Meu amigo Fernando, salve aí pra Fernando, o autor molde aí do mundo 1. Meu Deus, que bugadaço. Story, olha lá, tá vendo? Então no, na info tá muito fácil solar. World 2, é World 2. Cadê o World 3? A Orb tá aqui. Infinite Coins, Story. Meu Deus. Aqui, achei, gente, a atualização. Aqui, ó. Novo banner. Ó, novo banner Units. Novo Stardust banner. Que aqui, ó. Nova World Revaps. Nova cápsula. Novo I Revaps. Nova Tower Mode Reset. Nova Tower Mode Unit. Novo Shop Packs. Novos Blasts. E novos mapas. Novos eventos. Nova Raid. Novo Stardust. Stardust Sally, né? Bug Fix. E vamos lá. Aqui tá como vocês estão vendo, Star Pass. Os Star Pass vocês vão pegando rapidamente. Como conseguir muito rápido. A Task, deixa eu ver, a Task não mudou muito, a Task não mudou muito, mas tem aqui a diárias, né? E aqui no inventário tá meus personagens aqui, tá todos aqui, ó, 1312 de 1500. Shifts não mudou também. Então teve novo banner Units, novo Stardust Bunnies. Quer dizer, no caso, novo personagem de Stardust, né? Então, no caso, que é especial sum. Mas aqui no Banner Z, eu tô no mundo 1, então tem que ir pro mundo 3. Agora eu não tô entendendo porque não tá aparecendo no mundo 3. Vamos lá. A estratégia que eu tô usando, gente. Alguém fala se tem novo código? Ainda não. Ainda não saiu um novo código, galerinha. Então vamos lá fazer o seguinte, ó. Vamos ver o que é que vai acontecer neste mundo 1. Será que vem agora? Acho que vem, gente. Nesse mundo 1. Porque o 3 tá difícil achar o mundo 3. Só achei o mundo 2 e 1. Mas como vocês sabem, tem que estar pulando. Vamos lá, gente. Vamos gastar mais 150 Stardust. Até sair o código. E vai que sai o código novo aí. Gil Brando, já tenho. Vamos, mas não. Vamos lá. Ok. Então tá muito fácil a info, hein? A Infinite Mode tá muito fácil. Nova cápsula agora de Dragon Ball. Gente, o jogo praticamente travou, gente. Travou. Será que eu vou gastar as 1200 Stardust? O jogo travou, deixa muito lento. O PC, e sinceramente, eu tenho que estar dando uma fortalecida nesse PC, porque tá complicado, hein, galerinha. Vamos lá, Kuririn, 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 Kuririn. O Vegeta. O Vegeta é um personagem muito bom. Vamos lá. O Blozos, né? Blozo. Mais um aqui. Pelo amor de Deus, será que eu vou conseguir? Nunca? Bora, info, nós dois. Info, gente, só precisei solo. Se você tiver. Querendo chegar logo, pegar logo o personagem do One Piece, né? Que tá no aqui no Star Pass, né? Você tem que esperar. Eu tenho, fala a verdade, no Star Pass, galerinha. Eu tenho Star Pass. Falar nisso, eu já vou usar a partir depois desse aqui. Eu tenho Star Pass aí. Então, esse vídeo vai ficar um pouco longo, mas eu tô esperando o código. Então, o código não saiu. Assim que sair, eu já trago. Aê, Light Marine. Esse Light Marine não tem? Deixa eu ver. Eu acho que não, hein? Vamos ver, gente. Vamos ver. Eu acho que esse personagem é novo, hein? Light Marine. É um personagem novo. Então já conseguiu fazer o bug que eu falei. Se foi o que aconteceu, eu já consegui falar o bug que eu falei. Enquanto isso, pula de mundo. Se você não conseguir, gasta 150 Stardust com os códigos que vem novo. E aí você consegue pegar os personagens que você tem. Claro, tem que secar, tem que esvaziar sua mochila. Acho que é isso que aconteceu. Skip, não sei o que eu fiz aqui, mas vamos lá. Acho que será que foi bug ou eu apertei muito o mouse? Vamos lá, Marcos Drummond, Gambara. Vamos lá, mais Marcos Ichigo. Ichigo, meu Deus, o Beleza de Papel. Por que eu não consigo o Pulse, mano? Será que eu não vou conseguir esse? Aí, peguei, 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 peguei. Por isso que eu digo a estratégia, gente. A estratégia. Gente, peguei o pulse aí, ó, pra vocês. Novo pulse. Já consegui pegar o pulse. É a dica, é a estratégia. Pra quem chegou na etapa desse vídeo, comente hashtag eu. Pra mim, tá trazendo mais vídeo. Pronto, já peguei o pulse. Deixa eu ver os personagens que eu peguei do especial sumo. O pulse. E o Marine, né? Que foi esse aqui, ó. É o Light Marine. Já peguei o pulse e o Light Marine. Só faltou isso aqui, ó.
Só faltou o Organs Gold. Mas esse aqui eu já tenho, 7 estrelas, então não preciso pegar mais. Já peguei todos os dois personagens aí. Então, peguei o Pulse. Peguei aí o Pulse. E já tenho aqui o World 2. Por que o World 2 e o World 3 não está aparecendo? Infinite Coins, AFK, Infinite Trials, né? World 2, cadê o World 3? Story. Tá vendo? Ó, o World 2 e o 3. Será que tiraram? Não sei. Comenta aí nos comentários, gente. Já vamos comentar, porque aí, pelo visto, o código saiu, né? Eu peguei o Pulse e também peguei aí o personagem que eu queria, que é o Light. Aí, então vamos passar os dois novos códigos aí. Você tem que esperar pelo menos. Vamos lá, vamos passar o primeiro código e eu vou explicar para vocês o que vocês têm que esperar. Beleza? Jogando. Esse código que eu vou passar agora, ó, olha para cá. É novo World 2. Eu tenho que esperar 200 minutos no jogo. Novo mundo, no New World 2. Então, no caso, novo mundo World, New World 2. Tá bem pequenininho aqui, gente, mas isso aí não atrapalha em nada. Então, New World 2. NEWWORLD2. Então coloca do jeito que tá na sua tela, porque agora mudou. Então clica aí e vocês têm que esperar, sinceramente, 200 minutos aí no jogo para conseguir 90 Stardust. 90 Stardust aí para tentar pegar aí o Pulse, como eu consegui pegar. Vamos passar agora, vou mandar salve para Hip_Isaac John Black. E agora vamos passar o outro código aí para vocês. Esse código é simples que eu vou passar agora. Por quê? Porque esse código ele funciona, só que ele requer um level 40. Universe Reset, ele vai dar 150 Stardust. Você pergunta, Marcos, mas você usou o código, você não ganhou nada. Claro, porque no caso ele ainda, eu acho que não usou o código. Então eu acho que precisa ficar num servidor VIP ou num servidor... É isso. Acho que tem que estar no servidor VIP. Servidor VIP nesse jogo praticamente é surreal. Vamos ver o que a gente precisa para pegar esses... vamos clicar em recente. Agora ficou grandão. Para a gente fazer o Pulse, né? Aqui o Pulse aqui. Vamos clicar no... alimentação, ok, evoluir. Pronto, a gente precisa um de Otaro e um disco e quatro discos desse aqui. A gente vai saber como vai conseguir. Num sumo, gente, num sumo do banner Y não tem nada, nem no banner Z. Mas é o seguinte, agora vai deixando o like, compartilha, inscreve no canal, ativa o sininho e valeu.